Nos impressiona as guerras feitas de armas, bombas, espadas ou canhões. Porém, a maior das guerras não é deste mundo. A verdadeira batalha do homem é entre a carne e o espírito. Uma guerra invisível, interna, que tem como armas a oração e a penitência. Do outro lado da trincheira está o demônio e o pecado. E muitos só percebem essa dura batalha quando estão ao ponto de perdê-la. Quando tudo cai por terra. Uma perna quebrada fez um homem perceber isso e lutar na verdadeira peleja. Santo Inácio de Loyola entregou a espada para armar-se da cruz. Não mais cavaleiro de um reino terreno, soldado de um rei, de sangue nobre e conquistador, mas agora, cavaleiro do reino dos céus, soldado de Deus, de espírito nobre, conquistador de almas. Sob o estandarte de Cristo, travou sua guerra, venceu o inimigo, conquistou a si mesmo, para depois traçar a operação de guerrear contra o mundo. Nas trincheiras, convocou soldados armados com a mesma cruz, para levar o Evangelho a cada povo e cultura. Santo Inácio escreveu uma das maiores obras que a cristandade já viu. Seus exercícios espirituais são a tática mestra nessa guerra invisível. O livro que já converteu e tem convertido mais pessoas que a quantidade de suas letras. Através de sua vida e de seus exercícios espirituais, nos ensina a renovarmos nossa vida cristã, a ordenar a vida segundo Deus. Nos encoraja ao mais, sempre mais, para alcançar a radicalidade da santidade, dispostos a passar pela segunda, terceira conversão, quantas forem necessárias. Nas primeiras fileiras, com a espada e a cruz como armas, marchamos rumo à eternidade. Nesta guerra contra o espírito maligno e as potências infernais, depor as armas é o mesmo que sucumbir e perecer. No mundo sucumbido pelas ideologias e máximas anticristãs, guerreamos porque o reino dos céus é dos violentos. Combatemos o bom combate para o Império de Cristo, sob a única bandeira que deve ser seguida. Cavaleiros, soldados, nobres e conquistadores onde estivermos, para a maior glória de Deus.